Geração 2. As histórias com grandes mistérios merecem ser contadas. E esta é uma delas. Perceba as vibrações ao seu redor. Deixe seu instinto guiar você. Mais força. Se a galera vai ao delírio. Mais dragões. Dragão na área. Mais aventuras. Pelo jeito diabólico, o clã do caçador que morava aqui não deixou um novo endereço. Chegou o Dragão Ocidental. Segunda temporada. Fins de semana, 11 da manhã.